Olá, meu nome é Marcelo Silva, sou professor e hoje nós vamos aprender um pouco sobre a teoria geral das instituições. O presente curso ele é dividido em três capítulos, sendo o primeiro relativo às teorias mais utilizadas para explicar as instituições, o segundo capítulo é com uma análise prática e crítica em relação a essas teorias, e aí nós vamos lidar com alguns exemplos e com a forma de aplicação dessas teorias. E o terceiro capítulo, uma etapa conclusiva, nós vamos falar um pouco sobre o futuro da análise institucional. A grande funcionalidade desse curso é prover uma introdução ao tema das instituições, principalmente para aquelas pessoas que, estando ou não no mercado ou na academia, têm algum interesse em ser capaz de fazer uma análise institucional. A habilidade que eu quero fomentar em vocês é justamente essa habilidade de, conhecendo as principais teorias, criar seus próprios critérios para analisar, reformar e construir instituições. O presente curso, como já falei, é uma introdução, então, assim, eu posso. Vai ter sugestão de literatura para vocês, questões mais aprofundadas, mas nós vamos ficar aqui com uma introdução. A princípio, nós podemos dizer que a grande diversidade das organizações e ações coletivas na história humana. Ela nos torna aptos a mais ou menos a selecionar aspectos mais ou menos desejáveis dessas ações coletivas. E aí, quando nós selecionamos esses aspectos e procuramos reproduzir eles em outros momentos, nós estamos criando os pressupostos de uma instituição. Nós selecionamos, nós fazemos algo agora coletivamente, fazemos uma análise do que fizemos em um segundo momento e, para numa terceira experiência dessa mesma situação, nós já termos definido ali. Quais são os nossos critérios de sucesso? Quais são os nossos meios para o sucesso? Então, a análise institucional, ela, em termos simples, ela funciona mais ou menos assim: pega experiências antigas, aplica critérios sobre elas e avalia o que pode ser reproduzido. A abordagem dessas organizações e ações coletivas, ela serve de estudo para várias áreas, não é só análise institucional. Geralmente a análise institucional, ela é conhecida dentro da academia, ela está dentro da área dos campos organizacionais, uma área das ciências sociais. No entanto, se você vê a partir do direito, a partir da economia, a partir da filosofia, a partir da psicologia, vai ter suas próprias teorias, suas próprias fundamentações para a análise institucional. O que a gente vai fazer aqui é uma introdução às teorias que levaram o nome de teoria institucional. Ao longo do tempo, elas foram surgindo várias formas de encarar essas instituições, porém a primeira forma de análise institucional que usou o nome de análise institucional foi criado durante ali o período da Guerra Fria, aonde alguns autores, alguns intelectuais, principalmente próximos ao Estado estadunidense, próximos assim, intelectuais de Estado mesmo, passaram a criar teorias que justificassem a superioridade ou o argumento de superioridade das instituições ocidentais sobre as instituições orientais. No caso, o conflito entre o bloco capitalista e o bloco soviético mesmo. Os intelectuais estavam criando uma teoria que desse suporte para a afirmação de que as instituições do capitalismo eram superiores às instituições do bloco soviético. Num segundo momento, esses critérios de superioridade, eles foram sendo trabalhados pela própria academia e com o tempo foram percebendo que, bom, se de um lado tinha um critério, tinha um aspecto extremamente vinculado a uma agenda política específica, de outro estavam ali postas também algumas ferramentas úteis para analisar as instituições. No entanto, precisava ser sofisticado essas ferramentas com a ajuda daquilo que era produzido em outras áreas de pesquisa. Outras áreas, por exemplo, a psicologia, direito, outras áreas de ciências sociais e afins. Então, surgiu aí a primeira crítica às teorias institucionais. Essa primeira crítica, ela serviu para criar uma nova forma de teoria institucional, que a gente vai ver um pouquinho mais adiante, e, ao mesmo tempo, ela também foi fruto de críticas no fruto de críticas assim, é até hoje fruto de grande crítica, mas ainda é a teoria hegemônica. Esse curso ele tem o objetivo de apresentar assim, essa introdução, esse geralzão das teorias institucionais, para no final a gente chegar até hoje. O que que se faz com a análise institucional hoje? Então, passamos para o primeiro capítulo. Bom, nesse primeiro capítulo, então, nós vamos procurar apresentar as principais formas de entender as instituições. Bom, para começar então, nós vamos definir o que é uma instituição. A gente vai apresentar aqui uma definição provisória, que vai servir para mais tarde a gente refinar ela, aprimorar ela. Bom, forma provisória.
Uma intuição é um conjunto de intuições, vontades e práticas sistematizadas em torno de um ou mais objetivos. Dado que são criações humanas, as instituições, elas existem dentro do espaço-tempo, ou seja, existem em um local em um momento específico. No entanto, livros sagrados de religiões, sempre o aspecto religioso, apontam para instituições que poderiam transcender o espaço-tempo, quando geralmente as religiões lidam com essas coisas. Porém, nós vamos falar aqui da questão mundana, que são das instituições que existem aqui, das instituições que a gente experiencia aqui, na Terra, no caso, no contexto ocidental. Quais seriam então essas principais teorias? A primeira teoria, que leva o nome de teoria institucional mesmo, de teoria de explicar o fenômeno institucional, é o institucionalismo. E aí eu falo que essa é a primeira teoria, porque a primeira teoria é partindo de dentro das ciências sociais e leva o nome de institucionalismo. Antes disso, claro, existiam várias teorias que explicavam as instituições. No entanto, essa, a partir da ideia, a partir da área dos campos organizacionais, se diz, olha, e essa teoria, essa área de pesquisa serve para explicar as instituições, nada mais. Então, essa seria a primeira. Surgiu mais ou menos ali, década de 70, década de 80. Durante a Guerra Fria, como eu já falei, surgiu essa demanda por parte do governo americano, parte do bloco capitalista, para justificar para empresários, para lideranças, para mídia, para justificar a superioridade das instituições. Eu falo, olha, o nosso modelo é melhor do que o outro modelo. E aí, nesse período, foi surgindo vários intelectuais e fazendo contribuições, dizendo, olha, o bloco soviético é pior por causa disso, o bloco capitalista é melhor por causa disso e tudo mais. Para além do que existiu em simples propaganda de televisão mesmo, existiu também conteúdo acadêmico. E é isso que a gente vai focar. E aí, o primeiro artigo, assim, a colecionar a atenção, a reunir realmente a atenção do meio acadêmico e a se lançar como uma explicação, como é que se diz? Seria sistematizada e específica, seria ampla o suficiente para falar sobre o fenômeno institucional, só que específica o suficiente para falar a partir do próprio fenômeno institucional. Seria o institucionalismo. E aí os autores que teriam lançado esse AT, mesmo esse termo, seria John Mayer e Brian Howard. O nome do artigo que eles lançaram, que trouxe essa atenção toda, foi Organizações Institucionalizadas, Estrutura Formal como Mito e Cerimônia. Esse artigo ele foi lançado em 1977. Nesse artigo, eles já lançavam algumas bases do que até hoje se coloca como vocabulário que explica as instituições. Nesse artigo, então, eles lançaram essas bases, lançaram esse vocabulário. No entanto, como eu falei, o institucionalismo ele sofreu críticas. Essas críticas elas bateram principalmente na limitação do institucionalismo, por causa da sua agenda política e por causa da falta de contato com outras áreas, em relação às novas formas organizacionais. E aí, isso gerou toda uma sorte de críticas intelectuais de várias áreas. E mais ou menos na década de 80 até 2000, o que surge mais ou menos, o que acaba dominando o cenário, é uma crítica ao institucionalismo que leva o nome de o neo-institucionalismo. Esse neo-institucionalismo, ele recebe críticas também, mas até hoje é o modelo hegemônico, é o modelo que, dentro do que se diz como ciência de Estado e ciência organizacional, é o modelo que acaba dominando as formas organizacionais. O que a gente pode falar sobre o neo-institucionalismo? Se o modelo do Mayer e do Howard, que escreveram aquele primeiro artigo, ele focava na diferença e na legitimação das instituições durante a Guerra Fria, ou seja, a diferença entre as instituições do Bloco Soviético, principalmente o Bloco Soviético e Bloco Capitalista, o neo-institucionalismo procurava focar nas semelhanças entre as instituições. E aí os grandes autores do neo-institucionalismo, os primeiros a lançarem o artigo falando sobre, fazendo uma crítica ao institucionalismo e apresentando uma contraproposta, foram DiMaggio e Powell. O nome do artigo que eles teriam escrito, que eles escreveram, foi A Cela de Ferro Revisitada: Isomorfismo Institucional e Racionalidade Coletiva nos Campos Organizacionais. Tema complexo, assim, parece muito complexo, mas vocês vão ver que no final é mais palavra mesmo complexa do que o tema em si. E aí, a principal preocupação deles era explicar as semelhanças entre as diversas formas institucionais que a humanidade experimentou. A ideia aí era se perguntar: quando e como podemos chamar algo de uma instituição?
E, claro, a partir disso, prover os recursos ali para que outros intelectuais de outras áreas pudessem entender outras instituições, entender casos específicos. Mas a questão geral era essa: o que que determina que algo é ou não uma instituição? Essa é a questão para ele central. Foi fortemente influenciada pelo contato, essa área toda foi influenciada pelo contato entre o institucionalismo e outras áreas do conhecimento. Enquanto o John Mayer e o Brian Rowan eram das ciências sociais, no caso dos campos organizacionais, e muito ligados às ciências de Estado, já o DiMaggio e o Powell, eles estavam dentro do ambiente acadêmico, um pouco distante do Rowan e do Mayer, e eles estavam mais preocupados com esse contato, porque eles estavam recebendo críticas. Eles eram da teoria institucional, do institucionalismo, estavam recebendo críticas. Juntaram essas críticas para criar uma teoria mais robusta, uma teoria mais sólida do que o institucionalismo, e que servisse não para uma agenda política específica, mas que servisse como ferramenta mesmo acadêmica, como ferramenta intelectual.